Só um projetinho aqui finalizando. Projeto de áudio, vídeo e automação aqui dessa residência. Aqui o Home Theater. Ele tem um receiver de 3 zonas, sendo que 2 são de vídeo, mais um sistema de multi-room de 4 ambientes. Então aqui eu estou na net, né, assistindo aqui a net no home. E aqui não sei se vai dar para focar agora, mas está aqui. Eu vou voltar aqui para a net só para a gente poder fazer o comando. Aí está ali, já está chaveando novamente aqui, mudança de canais, então tudo controlando via smartphone ou tablet. Isso não é nenhuma novidade, mas aqui está uma programaçãozinha simples, mas que funciona super bem. E aí nos outros ambientes, né, a gente pode colocar para tocar outra programação. Por exemplo, vamos aqui na seu ambiente, vamos colocar a Apple TV. Já tem uma música tocando no Apple TV que eu deixei. Então aqui outros ambientes, sala de jantar, já está aí reproduzindo. O som está vindo aqui de dentro do sistema de multi-room, mas está com outra programação. Lá está tocando net, aqui eu estou tocando Apple TV. Poderia ser programações independentes, inclusive nesses ambientes aqui, mas ia ficar muito confuso. Eu deixei tudo tocando Apple TV. Lá em cima também na sala direito, com o pé direito duplo, 4 caixas de som. Vamos aqui para esse outro ambiente. Tem uma varanda também. A televisão está desligada, mas ela está interligada ao home também. Aqui também mais um ambiente com 4 caixas de som. E aqui fora mais 2 caixinhas de som na piscina. Tudo 100% funcionando. Belíssima casa, belíssimo sistema de áudio e vídeo. Obrigado, tchau, tchau.